Olá, colegas, novamente bem-vindos a essa nossa série de pequenos vídeos que estamos produzindo para ajudá-los na efetiva implantação da BNCC. No último vídeo, nós trouxemos um referencial de projeto político-pedagógico. E nele, nós deixamos bastante claro de que o foco do projeto político-pedagógico são as competências definidas a partir daqueles seis tópicos. Bem, no Brasil, até ali, muitas vezes, é fácil de fazer. O problema é na hora de implantar, na hora de colocar em prática o projeto. Então, a nossa preocupação sempre foi, em nossa jornada, em nossa trajetória profissional, foi levar o planejado à prática. Esse é o grande desafio. E é o que hoje nós vamos tentar contribuir com vocês, feito o projeto político-pedagógico, como em cada escola pode se implantar agora esse projeto. Como já falamos da última vez, o projeto político-pedagógico, por exemplo, pode ser nível de município. Na escola se adequa alguma questão do histórico, enfim, alguma coisa, mas principalmente agora no plano de ação é que a escola agora adequa o seu projeto político-pedagógico. Então, vem com a gente, vamos fazer uma rápida caminhada, algumas ideias que podem ajudar vocês a colocar o plano de ação em prática. Em primeiro lugar, o que é um plano de ação? O que é um plano de ação? O porquê um plano de ação? Como já disse na abertura, são os ideais que agora são levados à prática. É bom ter sonhos, mas não adianta ter sonhos se a gente não concretizar, se a gente não levar a realmente efetivar esses sonhos. Né? Então, o plano de ação é isto, é agora levar os ideais à concretização. Qual é a referência do plano de ação? Onde que está a nossa base, a nossa referência? Bom, está no projeto político-pedagógico. E aonde no projeto político-pedagógico? Nas competências que vamos desenvolver no município e agora em cada escola. Aqui está a nossa referência do plano de ação. Então, vamos a algumas sugestões. Vejam esse exemplo aqui. A sugestão, num plano de ação, um exemplo. Esse, tenho a agradecer aqui, quero agradecer publicamente aqui o município de Quatro Barras, perto de Curitiba, aqui, que nos abriu as portas para a gente poder exercitar na prática, realizar o projeto político e também exercitar na prática. Por isso, gostaria de agradecer e aqui usar como referência. Então, qual é a referência de todo o plano de ação? São as competências almejadas pela mantenedora. Aqui estão as oito competências que o município de Quatro Barras, naquele modelo de plano, projeto político-pedagógico, desenvolveu, ou seja, definiu. Nós queremos essas oito: investigar e resolver problemas de forma crítica, conhecer a si mesmo, sua história, identificar a existência de valores, ler com compreensão as diferentes linguagens, ser autônomo, responsável, resiliente, ético e democrático, utilizar as novas tecnologias para situar-se e compreender o mundo, usando as mesmas como ferramenta de realização pessoal e profissional, argumentar com fundamento e transformar sua comunidade. Então, nós vamos usar aqui, para esse nosso exemplo, essas oito competências. Vamos lá. Vamos dizer, vamos pensar que o setor da coordenação pedagógica está fazendo o seu plano de ação para 2020, 2021, para o ano ou para meio ano, enfim, né? Qual seria o macro objetivo deles? Um exemplo. Vamos dizer que a coordenação diz não. Nós queremos, nosso macro objetivo nessa atividade aqui, nós queremos desenvolver todas as competências. Então, seriam as oito. Qual é a atividade que vamos fazer? Vamos tentar alinhar o plano de trabalho dos professores de acordo com as competências. Beleza. Ver se o plano de trabalho dos professores está de acordo com as competências. Muito importante dizer nesse momento. Qual é o objeto de trabalho da coordenação pedagógica? Garantir para que as competências sejam desenvolvidas na prática de sala de aula. Qual é a maior função da direção? É garantir que as competências sejam desenvolvidas. Qual é a função do porteiro, por exemplo? Fazer com que essas competências também estejam presentes no seu atendimento e na sua função. Mas vamos voltar aqui ao exemplo. Atividade, então, alinhar o plano de trabalho dos professores de acordo com as competências. A meta. A meta, vamos dizer, que eles colocaram que querem analisar 100% dos planos de trabalho e pelo menos 80% deles devem estar bem alinhados com as competências, ok? Nós vamos mostrar um plano de trabalho do professor, já mostramos no webinário, mas vamos mostrar também
proximamente no plano curricular. Quando que vamos fazer isso? Primeira semana letiva de 2020. Beleza, no começo da aula. Como? Vamos analisar cada plano e vamos dar um feedback ao professor. Então, bem simplesinho, né? Coordenação, marco objetivo, as competências, atividade, qual vai ser, a meta é, quando e como. Vamos a um segundo deles. Macro objetivo da equipe pedagógica, né? Estamos tratando da coordenação pedagógica. O segundo macro objetivo, as competências definidas pelo professor em seu plano de trabalho. Claro, agora eles querem analisar o plano de trabalho do professor, a prática dele, vão acompanhar. Então, o professor também definiu competências no seu plano de trabalho, né? Nós vamos ver em outro momento. Atividade. Acompanhar as aulas e analisar se as competências estão sendo desenvolvidas de forma qualificada. Então, vamos lá, assistir as aulas, por isso que tem que ter um bom ambiente, um bom clima de gestão dentro da escola. As escolas que eu conheço que têm sucesso, os professores têm mente aberta, os coordenadores, etc., um ajuda o outro. Aqui não é avaliar de forma depreciativa, aqui é avaliar de forma positiva, né? Quais são as metas? Queremos acompanhar 10 professores e pelo menos 80% dos macro-objetivos têm que estar sendo desenvolvidos. Ou seja, aquilo que ele decidiu, pelo menos 80% ele tem que desenvolver, tem que sentir isso, né? Quando? Primeiro trimestre de 2020, ok? Então, trimestre todo para analisar e acompanhar esses 10 professores. Como? Vamos definir critérios. No começo das aulas, queremos ver se ele conseguiu provocar os alunos, se os alunos estão motivados. Depois eu quero ver se o conteúdo que ele desenvolveu respondeu às angústias dos alunos que eu provoquei no começo. E no final, eu quero ver se as atividades que foram desenvolvidas realmente trouxeram os alunos para uma compreensão e se eles compreenderam a solução dos problemas. Ficou o meu primeiro exemplo, um plano de ação, uma equipe pedagógica. Vamos agora para um possível plano de ação, usando as mesmas competências da equipe diretiva da escola. Por exemplo, vamos lá. O macro objetivo, nesse exemplo que pegamos aqui, seria desenvolver a competência 8, ou seja, transformar sua comunidade. Beleza, foco. Atividade, curso de educação financeira para as famílias. Ok, precisamos. Vamos chamar as famílias, em vez de só entregar boletim, vamos fazer as famílias também pensar junto. Vamos fazer um curso, uma formação, um seminário para discutir a educação financeira para as famílias. Meta, pelo menos 90% das famílias querem um presente. Meta auspiciosa, né? Quando? Junho e julho de 2020. Como é que vamos fazer isso? Num primeiro momento, durante 4 horas, vamos exercitar ferramentas para eles poderem fazer o planejamento financeiro na família. Depois, vamos pedir para as famílias em casa, num segundo momento, que elas construam o seu planejamento na casa e apoiaram nas ferramentas e, se nós, escola, talvez podemos apoiar na orientação. E num terceiro momento, vamos chamar as famílias de volta e vamos fazer com que elas socializem, claro, sempre respeitando a ética, quem quiser, enfim, para que a gente possa discutir as mudanças que provocou. Veja que fantástico, né? Focado na competência, interagindo com a comunidade e ajudando as famílias também aqui. Outro macro objetivo da equipe diretiva: desenvolver a competência 3, ou seja, identificar a existência de valores humanos em suas ações e exercitá-los na vivência da sociedade. Competência da escola, nesse caso do município também, né? Atividade: resgatar hábitos de respeito e empreendedorismo na família. Olha ali, fantástico. Meta: queremos que pelo menos 80% das nossas famílias participem. Beleza. Quando vamos fazer isso? Setembro e outubro de 2020. Como? Em um primeiro momento, vamos fazer um encontro com as famílias para que a gente possa junto mapear os bons hábitos que achamos que deveriam ser resgatados. No segundo momento, o exercício prático das famílias, ou seja, com orientação da escola, caso for necessário. E no terceiro momento, vamos chamar novamente as famílias para que elas possam vir e possam fazer com que a gente possa ouvir que transformações isso provocou. Olha, são só dois exemplos aqui como é que a equipe diretiva também pode se acionar. E vamos então, fizemos o projeto, como acompanhar se isso deu certo? Vamos pegar aqui um exemplo, que nós também adotamos muitos anos, esse formulário aqui. Por exemplo, acompanhamento e avaliação se o plano deu certo. A cada 3 meses,
ou 2 meses. A gente chama os responsáveis pelas metas para que num auditório, enfim, numa sala, cada um exponha o que fez. E a gente pode usar este relatório aqui, que pode ser o guia para a gente fazer isso. O ano 2020, a data dessa socialização, quando a gente fez esse encontro, depois de 2, 3 meses, quem é o responsável pela atividade, qual é o macro objetivo que foi desenvolvido, qual foi a atividade que foi desenvolvida. Aqui eu peguei aquele exemplo da coordenação pedagógica, que é a competência definida pelo professor em seu plano de trabalho, né? Só para vocês terem uma ideia. Então, a atividade era alinhar o plano de trabalho dos professores de acordo com as competências. A meta lá era analisar 100% dos planos de trabalho e pelo menos 80% com as competências, né? Ok. Comentário. Aí a pessoa apresentou e a gente conseguiu colocar os comentários. Ou seja, os planos de trabalho foram analisados 80%, mas apenas 20% foram dado feedback. Ou seja, não foi dado feedback aos professores. Ou seja, as duas metas junto nessa mesma atividade, em torno, a gente, digamos que atingiu em torno de 60% a meta cumprida. E a outra, que apenas 20% dos planos de trabalho estavam alinhados com as competências, ou seja, muito pouco. Queria 80%, tive só 20%. Então, a avaliação, um exemplo, a meta 1 era 100%, foi realizado 60%, ou seja, houve uma defasagem de 40%. A meta 2 era para ser 80% das pessoas, dos planos corretos, foi realizado só 20%, ou seja, perdemos 60%. Aí vem aquele último, a mãozinha para baixo, ou seja, meta não atingida. Mas podemos deixar assim? Não. Agora, encaminhamentos. Um, dar feedback a todos os professores no máximo 30 dias, que não tinha sido feito. Vamos ter que fazer. Compromisso, comprometimento. E B, desenvolver a formação continuada com os professores na escola, para que na próxima avaliação, a meta de 80% dos planos de trabalho, a prática alinhada com as competências, estejam corretas. Então, vocês percebem aqui, é bem simples fazer o plano de ação, focado nas competências, quando você tem claro onde você quer chegar, porque quem não sabe onde quer chegar, não sabe onde chegar, né? Depois você tem, então, o plano de ação feito, desenvolvido. A cada 2, 3 meses, vamos reunir as pessoas para ouvir como é que foi feito, o que não foi feito, por que não foi feito. E temos esse último formulário aqui que pode ajudar a gente a ter o diagnóstico. Então, guardado isso tudo em sistema, a gente vai acompanhando e vai melhorando cada vez mais. Beleza? Servindo as dicas? Fica novamente aqui nosso contato. Caso alguma sugestão, uma melhora ou alguma dúvida, estamos sempre à disposição de vocês. Ok? Um grande abraço.